Capítulo 22 Fênix de Gelo. Nili sentou-se na frente de Ezion. Colega de classe Ezion, nos encontramos novamente. Nili disse conforme ele sorria fracamente. Nili tinha uma espécie de temperamento calmo e autoconfiante, meninos de sua idade estavam longe dele. Mas no momento, Ezion não tinha nenhum carinho especial para Nili, apenas um pouco de curiosidade, bem como sua admiração sincera por Nili. O conhecimento de Nili era de fato vasto e profundo, até a tia Shui pensou que Nili fosse um mestre de inscrições. O padrão alterado de inscrição de Nili foi feito em um rolo pela tia Shui e é certamente um teste padrão de inscrição de nível prata. Você pode imaginar o impacto psicológico que Ezion sentiu ao descobrir que Nili conhece mesmo um padrão de inscrição de classificação de prata. Nili, eu testei o padrão de inscrição quando eu voltei, e é de fato a versão completa do padrão de inscrição Vento Gélido Neve Súbita. Ezion disse olhando para Nili. Mas o rosto de Nili não mostrou nenhuma expressão de orgulho, ele só respondeu com ó, para Nili este tipo de coisa não era algo digno de mostrar. Como um membro da família do Vento Nevado, embora Ezion não mostre isso, mas ela ainda é um pouco orgulhosa em seu coração. Quando ela pensa de volta, embora Nili fosse talentoso, ele sempre foi de baixo perfil na classe e nunca mostrou seus talentos. Até que as palavras de Shen Shi o enfureceram só então ele replicou. Em contraste, Ezion sentiu um pouco de vergonha. Comparado a Nili ela realmente não tem nada para mostrar. Neste momento, Ezion começou a admirar Nili um pouco. Embora ela não poderia ir ao ponto de gostar dele, mas Nili já era o único menino que ela estava disposta a entrar em contato. Mas para Nili, isso já era uma grande melhora. Nili, aqui está o cristal de alma que você me disse para trazer. Ezion trouxe seu cristal de alma. Injete sua força da alma no cristal da alma. Nili disse, olhando para Ezion. Na vida anterior, Ezion sempre foi sua mulher, portanto, ele não será mesquinho para ela. Depois de ver a forma da alma de Ezion, Nili ofegou. Ele nunca pensou que o talento de Ezion estaria acima do de Xiaoninger. Sua forma de alma era uma massa de gelo e dentro dele, dorme uma fênix. Esta é a forma de alma da lendária fênix de gelo. Uma das formas de alma mais poderosas. A velocidade de cultivo da fênix de Ezion seria a mesma que o dragão alado, mas uma vez que pisar na posição de ouro negro, a fênix de gelo irá chocar e o cultivo avançará a passos largos. Pena que na vida anterior Ezion não conseguiu alcançar o reino ouro negro e morreu em batalha. Caso contrário, Ezion provavelmente se tornaria um dos pilares da Cidade da Glória. Nili ergueu a cabeça olhando para Ezion, seus olhos cheios de excitação dizendo, eu vou te ensinar uma técnica de cultivo. Ensinar-me uma técnica de cultivo. Que técnica é essa? Ezion olhou para Nili, surpresa. Sua técnica de cultivo já era a técnica de cultivo do Vento Nevado mais forte na família Vento Nevado. Nili tem uma técnica de cultivo melhor do que isso. A família Vento Nevado é a família número um na Cidade da Glória. Mesmo a família sagrada e a família divina não podem ser comparadas a ela, porque a família do Vento Nevado tem um lendário espiritualista demoníaco vigiando, a figura lendária Emo. As várias coleções da família Vento Nevado não é algo que uma pessoa comum pode imaginar. Porque Emo adora explorar o continente divino, ele explorou antigas ruínas nas Santas Montanhas Ancestrais,
obtendo muitas técnicas de cultivo poderosas e depois as traduziu. A técnica às nove fênix giratórias de gelo. Nili transmitiu os cânticos da técnica de cultivo para Ezium. Embora a técnica às nove fênix giratórias de gelo não fosse a técnica mais forte que Ezium seria capaz de praticar, mas era a técnica mais misteriosa. Após o sucesso na prática desta técnica, ela seria capaz de ter nove vidas enquanto a alma não fosse destruída, ela poderia ser revivida. Nessa vida, Nili não vai deixar Ezium morrer novamente. Ezium cantou a técnica por algumas vezes em silêncio. Ela ficou chocada ao descobrir como essa técnica era poderosa. As técnicas que a família do Vento Nevado coletou não podiam ser comparadas a isso. Obrigado, Nili. Ezium agradeceu sinceramente. Foi um pouco inesperado que Nili realmente transmitisse essa técnica de cultivo preciosa para ela, depois de tudo eles tinham acabado de se conhecer. Na visão de Ezium, ela e Nili acabaram de se encontrar por um tempo, mas na opinião de Nili ele já conhecia Ezium há muito tempo e em seu coração, Ezium já era sua mulher. Portanto, uma técnica como a das as nove fênix giratórias de gelo não poderia ser considerado muito. Ezium começou a treinar a técnica as nove fênix giratórias de gelo por algum tempo e sua força da alma em seu reino da alma começou a surgir violentamente. Esta técnica de cultivo é simplesmente feita sob medida para ela. Assim como Nili e Ezium conversando, uma pessoa caminhou em direção de ambos, essa pessoa era Shenyue. Vendo Nili e Ezium conversando alegremente e o belo sorriso encantador revelado no rosto de Ezium, Shenyue não conseguiu suprimir o ciúme dentro de seu coração por muito mais tempo e caminhou em direção a eles. Ezium. Shenyue sorriu levemente enquanto olhava para Ezium. Hein? Ezium respondeu suavemente. A atual ela já não tinha boas impressões sobre Shenyue. Shenyue sentou-se ao lado olhando para Nili com uma sugestão de frio em seus olhos. A atmosfera entre essas três pessoas subitamente ficou incômoda. Nili, nos encontramos de novo. Shenyue zombou, revelando uma leve hostilidade. O que, a lição da última vez não foi suficiente. Nili tinha um rosto de lazer desde o início até o fim, ele nunca colocou Shenyue em seus olhos. Você, Shenyue cerrou o punho firmemente, se não fosse por Ezium estar presente, ele definitivamente deixaria seu subordinado ensinar a Nili uma lição. Ezium revelou um olhar de surpresa, ouvindo a partir da conversa entre Nili e Shenyue, parece que Shenyue sofreu a derrota nas mãos de Nili. Ela ficou um pouco curiosa, Shenyue como um descendente direto da família sagrada, como ele seria capaz de engolir a perda que ele sofreu de Nili. Shenyue forçou a rejeição da queixa dentro dele, ele olhou para Ezium dizendo, minha família e a família de Ezium são amigas, nós dois estamos juntos desde jovem e estamos familiarizados um com o outro. Nossos anciãos também são muito solidários com a associação de nós dois. As palavras de Shenyue eram para lembrar Nili que só ele e Ezium são um conjunto adequado e recebeu o consentimento dos mais velhos de ambos os lados, o que Nili podia ser considerado. Na verdade querendo arrebatar Ezium com ele. Ao ouvir as palavras de Shenyue, Nili não pôde evitar zombar profundamente em seu coração. Em termos de familiaridade, Shenyue poderia saber sobre ela mais do que ele. Shenyue olhou para Ezium, revelando um sorriso gentil em seu rosto. Pode-se dizer que eu e Ezium temos compreensão mútua da preferência e hábitos de vida um do outro.
Ouvindo as palavras de Shenyue, Eziu mostrou um sinal de expressão desagradável em seu rosto. Ela queria refutar as alegações de Shenyue. Desde quando a familiaridade entre os dois alcançou esse grau? Após os poucos incidentes na classe, Eziun sentiu um pouco de repugnância em relação a Shenyue. A família sagrada não é tão gloriosa e sagrada como eles mostram na superfície. Eziun não podia ajudar a olhar para Nili. Nili não iria entender mal. Então, por que você não diz o que você entende? Eu gostaria de saber. O dedo de Nili tocou suavemente sobre a mesa. Na vida anterior, Eziun estava quase casada com Shenyue, portanto, nesta vida ele não poderia deixar a mesma coisa acontecer novamente. Eziun adora comer a camp rígida, lendo livros e olhando para fora da janela. Shenyue olhou para Eziun afetuosamente. Nili riu levemente e disse: na verdade, ela não gosta de comer a camp rígida. Foi o Lord Imo que blefou dizendo que comer a camp rígida poderia fortalecer a força da alma. Só os tolos adorariam ler esses livros difíceis. Ziyun ama mais explorar, devagar enquanto olha pela janela é porque ela deseja o mundo exterior. Ouvindo as palavras de Nili, foi como se um raio atingisse Eziun, olhando para Nili, como Nili sabia dessas coisas. Ela absolutamente nunca esperava que houvesse alguém que a entendesse tão bem. Nili respirou fundo, tanto desejou que ele poderia levar Eziun viajar por todo o continente, mas esse desejo não poderia ser cumprido na vida anterior. Portanto, nesta vida, ele vai cumprir o desejo de Eziun. O que você está falando é sem sentido, Shenyue tentou argumentar, mas olhando a expressão de Eziun, ele abriu a boca, mas não conseguiu dizer nada. Desde que você entende tanto sobre Eziun, há uma marca em forma de borboleta em seu corpo. Você sabe onde está a marca? Nili sorriu levemente como ele olhou para Shenyue. Como eu saberia? Shenyue, irritado, respondeu. Ouvindo as palavras de Nili, o rosto de Eziun ficou vermelho. Como Nili saberia da marca em forma de borboleta em seu corpo? Um sentimento estranho surgiu dentro de Eziun e ela se levantou. Nili, seu patife. Eziun pisou no chão, misturado com vergonha enquanto ela fugia. As costas esbeltas de Eziun, o longo vestido branco e pernas delgadas, a faziam parecer mais atraente. Vendo a estranha reação de Eziun, rosto de Shenyue ficou sombrio. A relação entre Eziun e Nili não é absolutamente tão simples. Talvez eles tiveram adultério. Seu rosto ficou horrivelmente sombrio. Nili, lembre-se disso, vou deixar você ter uma morte horrível. Nili olhou para Shenyue com desdém, zombou enquanto falava: você ainda está longe de poder competir comigo. Se você ainda não crescer alguns olhos, eu não me importaria de lhe dar uma lição. Nili se levantou e saiu. Mansão do Senhor da Cidade. O rosto carmesim de Eziun não voltou ao normal. Nili, seu canalha. Eziun batia os pés com raiva. Como Nili sabe que há uma marca em forma de borboleta em seu peito esquerdo? Pensando nisso aqui, Eziun sentiu um mal-estar em seu coração. Poderia ser que Nili olhasse para ela enquanto ela estava tomando banho. Se Nili viu a marca em forma de borboleta em seu corpo, isso não significa que ele viu todas as partes de seu corpo. Não, eu tenho que questionar esse canalha. Eziun era extremamente tímida em seu coração. Ela olhou para fora, como Nili a entendia tão bem. Nili não poderia estar sempre espreitando ela. Mas a mansão do Lorde da Cidade é enorme e fortemente guardada, com receio de que nem mesmo uma mosca pode entrar.